Oi, gente, eu esqueci de fazer a introdução do vídeo. Acabei que eu terminei o vídeo e vim aqui fazer a introdução. Mas esse é um vídeo mostrando para vocês aqui, embalando os pedidos que tinha, tá certo? E mostrando aqui, abrindo tudo direitinho aqui as peças do atacado. Só que o vídeo de novidades vai ser outro, não sei se vai sair antes ou depois desse, mas eu vou estar mostrando para vocês elas abertinhas, as estampas e tudo. Esse vídeo foi mais para mostrar para vocês fazendo os embalos aqui, os embalos, como dizer, as embalagens dos pedidos dessa semana. Espero que vocês gostem. Deixa o joinha agora para me ajudar, gente, porque hoje já são três vídeos gravados. Eu tô aqui morta, olha, deitada, porque já gravei três vídeos hoje. Sério, eu tô aqui que não tô gente, não. Aí saindo daqui, vou já pro correio pra tá enviando. Então o dia foi muito corrido. Mereço, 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 mereço. Vamos bater logo esses 14 mil, porque eu tô ansiosíssima. E eu já falei, provavelmente eu vou fazer alguma coisa assim de 15 mil. Quando bater 15 mil, eu vou fazer alguma comemoraçãozinha e depois a de 20. Tá certo? Então bora, cuidar aí. Cuida aí, mete o dedo aí pra se inscrever. E também pra vocês ficarem ligados aqui nos vídeos, porque vai ter muita coisa legal. Muitos vídeos, muitas, muitas novidades. Bora lá se inscrever. Acabei de finalizar aqui o vídeo de novidade, graças a Deus. Aí agora vou começar a embalar aqui os pedidos. Vou pegar o caderno, vou pegar essa cola. Eu tenho um pouca fita aqui na loja, mas espero que dê. Não vou embalar muito com fita, não. Aí vou fazer tudo direitinho aqui, pegar os pedidos que demora pra caramba. Mas sempre que eu for finalizando ou fazendo aqui, eu vou gravar alguma coisinha pra vocês, tá bom? Gente, olha só. Tô separando aqui já mais de um pedido. Ali já tem um, tá prontinho. Onde eu coloquei as informações aqui. São 24 peças ali. Esse aqui são 32 peças, esses que eu tô separando. E é isso. Ó, tô correndo aqui contra o tempo. Mais um, minha gente, finalizado. Esse aqui é bem grandão, tem 32. Por enquanto, já fiz dois. Ai, só separei, ainda falta embalar e passar a fita. Vou separar os outros agora e bora lá. Thank you.
Gente, olha só, finalizei. Vou deixar assim pra não dar pra ver as coisinhas que estão em cima, né? Olha só, são 4 pedidos. Graças a Deus, gente. Já vai dar 2 horas. Eu só tomei café. Mas, olha, terminei. Tô mega feliz aqui, porque pensa numa correria, minha gente. Mas deu tudo certo. Aqui são 4 pedidos. Um é de 20, outro é de 32 peças, outra é de 20. Maria de 20, só tem uma que é 16, acho que é essa. Ai, fora que eu enviei esses dias, tô cansada. Ai, tô com dor no joelho, que Jesus. Aí olha só a baguncinha que ficou aqui. Consegui fazer tudo ali. Aí temos ainda, viu? Ó, temos bastante, na verdade, pra vocês, quem quiser fazer pedido, tá bom? Pausa 2 minutinhos, minha gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi mais pra mostrar pra vocês aqui, embalando os pedidos, né? Tô cansada, viu? Muito cansada. Consegui a tempo, ainda dá tempo aqui de descansar. Tô com o joelho doendo, não posso ficar muito numa posição. Meu joelho dói, tô meio que velha. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Pra entrar em contato comigo, tem aqui os 2 Instagram. Vou deixar o Instagram do Atacado também. Postei lá algumas coisinhas, spoilerzinho, alguns modelinhos. Aí vocês vão lá, dar uma olhada, quem quiser fazer o pedido. Aqui tem gente até do Paraná, minha gente, que eu vou estar enviando daqui a pouco. Paraná, São Paulo, Minas Gerais. Olha, muita gente de longe. Dificilmente me compram aqui de perto. As minhas clientes do Atacado, né? Muitas clientes fiéis que me compravam antes já mandaram mensagem aqui pra estar adquirindo a delas. E é isso, acho que essa semana vai ser muito trabalho, com fé em Deus, semana que vem eu quero ainda fazer um pedido maior, em nome de Jesus. E, gente, deixa eu falar aqui algumas informações sobre o Atacado. As blusinhas custam R$17 no Atacado, o pedido mínimo é de 12 peças, são P, M e G, tá certo? P, M, G, o que mais de informação? O tecido é viscolaicra. E eu só entrego por correio, não entrego por excursão, só correio, tá bom? Então quem quiser fazer o orçamento aí pra ver quanto fica o frete, é só mandar mensagem pra mim, que eu já mando o valorzinho total, o valor do frete, tudo certinho pra vocês. Não sei o que é isso na minha boca, ó. Tô tomando muita água, quando resseca fica assim, ó, faz ferida na minha boca. Aí tô tomando assim, mais de 2 litros de água por dia. Não, mais de 2 litros não, minha gente, pelo amor de Deus também. Acho que 2 litros de água por dia. É isso, bora cuidar que a vida não tá ganhando, não.